No mesmo dia em que o Irã lançou mísseis contra alvos militares americanos, um acidente aéreo trágico aconteceu no aeroporto de Teerã. Um avião com 176 pessoas a bordo caiu sem deixar sobreviventes. A correspondente em Londres, Marina Isidro, tem as informações para a gente. Marina, que tragédia mais essa situação agora no, no território do Irã! Sim, Ana. Bom dia para você, Chico, Miriam, para todos. Esse avião caiu logo depois de decolar do Aeroporto Internacional Imam Khomeini na capital Teerã, pouco depois das seis da manhã de hoje, hora local, onze da noite de ontem, horário de Brasília. Moradores viram uma bola de fogo no ar antes da queda. A maioria das vítimas é iraniana e canadense, mas também há cidadãos da Ucrânia, da Suécia, Afeganistão, Reino Unido e Alemanha. O Boeing da Ukrainian International Airlines ia em direção à capital da Ucrânia, Kiev. Autoridades iranianas disseram que não existe nenhuma chance de encontrar sobreviventes. Equipes de resgate que trabalham no local acharam uma das caixas pretas. Esse avião era um modelo 737-800, um modelo anterior ao Boeing 737 MAX, que teve dois acidentes aéreos em outubro de 2018 e em março de 2019, que mataram 346 pessoas. A embaixada da Ucrânia em Teherã disse que investiga a causa do acidente. Inicialmente, circularam informações de que o avião teve uma falha no motor. Até agora, também não há nenhuma evidência de terrorismo ou ligação com os mísseis lançados pelo Irã contra alvos americanos no Iraque. Ana, Chico. Obrigado, Marina.